foi titular. Saída errada do Cascavel. Aí o Cauê pisa na bola, prende, passa, traz a bola pra direita pra Neguinho. Neguinho pra Cauê. Cauê domina o pivôzão. Que bolão dele! Pro William vem o chute, a tentativa do Richard! William! Gol! Do Atlético! Do Galão! E ele mostrou ali também, na outra caneleira, a família que ele construiu. E aí, William Bolt, por todos os ângulos, para você curtir. O Galão aumenta a vantagem, faz 1-0. Gol em homenagem a Dona Maria de Fátima, do Cascavel, com o Matheus. Olha a bola, o desvio! A saída do Matheus, o chute dele de pé esquerdo, aí a tentativa do Hernanes, a bola bate no goleiro, volta para ele, bota para o Rabisco, põe o time da Serpente Tricolor no jogo, 1 para o Cascavel, 1 para o Atlântico, faz a letra ali o Bolt, Bolt para Cauê, Cauê pisa, faz o toque, tem defesa, e defesaça do Matheus. Vem de novo, tem mais uma chance o time do Atlético! Chape! Tocar de pé esquerdo para pôr a vantagem ainda maior do time da casa, Chape. Micuinha aberta aqui na direita, fica com ela. Escapou do controle! Cascavel, não é a primeira vacilada, é a segunda, um erro do Gustavinho, aí sobrou pro artilheiro, saída do Matheus, estou com o Renan Santos, com o Marcelo Rodrigues, saída errada, chega, faz CB de novo, bola do Matheus, de graça pro Rick, e o Rick falou, faz Chape, o Chape chega, faz o dele, o Chape amplia. Aí o detalhe pra você do Renan Santos, trazendo tudo do jogo, olha o Richard, olha o Richard, olha o Richard, olha o Richard! Fez uma fita espetacular, tirando dois, CB de novo. Um golaço pela jogada do Richard, do artilheiro da Liga Nacional. Zequinha traz a bola aqui para a direita. Tentativa não funcionou, goleiro Linha, o João. Saída do Johnny, goleiro Linha, tocou de calcanhar, a bola sobrou sem goleiro. Aí o Rick, do meio da rua, fez. Rick amplia para o Atlântico. Rick, o Atlântico na decisão de Toledo no dia 17 contra o Joinville.